E aí, Chia? É moleque do Madelão. É Madelão que você quer, então toma aí. Falei pra ela que não tava afim, ela vem me chegar com esse rabão. Falei pra ela que não tava afim, ela vem me chegar com esse rabão. Ó, desce. Vou falar o que aconteceu, ó. Desce. Tudo começou com Rush, em três carvão. E terminou lá em casa com a novinha dando sentadão. Tudo começou com Rush, e três carvão. E terminou lá em casa com a novinha dando sentadão. Tudo começou com Rush, e três carvão. E terminou lá em casa com a novinha dando sentadão. Embrasamento que é muito envolvente e a sofrer para a foguenta. Que eu não pare, não tem caô. E com rabeta ela senta, ai, se concentra, ai. E senta, se concentra. E senta, se concentra. E senta, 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 se concentra. E senta, se concentra. Vai, e senta, se concentra. Oi, senta, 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 ai. Se concentra. E senta, se concentra. Vai, e senta, se concentra. Oi, senta, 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 tudo começou com Rush, e três carvão. E terminou lá em casa com a novinha dando sentadão. Tudo começou com Rush, e três carvão. E terminou lá em casa com a novinha dando sentadão. Tanta, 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 DJ Gemax, é o brabo de PH. É o tiozinho Gemax. Agora putaria vai rolar 200. E aí, TC? Falar de putaria em pleno século XX não é mais novidade, não, tá?